Deodato, ô Deodato. Acorda, menino. Deodato, você tem que parar de pensar nessas coisas. E cavar. Ser oveiro é minha grande satisfação. Não ia, não. Raqueline, como vai? Esse é o Deodato, aprendiz de coveiro. Sei. Ele é seu assistente. Eu trabalho sozinha. Deve ter algum engano. Bom serviço, meninos. Nossa, aqui é perfeito para os jazigos novos. Aqui? Mas essa área já está super lotada. Vou revirar esse cemitério do avesso. O que, que tem ali? Ó, tem esse aqui. Acho que tá abandonado. Opa, cuidado. Vai. Passo para te pegar. Mulher, é que nem cova, Deodato. Precisa preparar com jeitinho. Eu sinto que tem alguém quando o cemitério devia estar vazio. Se algum esquisito aparecer, você liga o rádio, me chama. Não toque no nosso túmulo, é o túmulo. Ousa mexer no repouso de quem já foi sepultado. Errado. Você não tinha o direito de mexer nesses túmulos! Pare esse osso! Padre, o que é que acontece depois que a gente morre?